ao luar, augusto dos anjos. Quando à noite o infinito se levanta, à luz do luar, pelos caminhos quedos, me ataque de uma intensidade é tanta que eu sinto a alma do cosmo nos meus dedos. Quebro a custódia dos sentidos tredos e a minha mão, dona por fim, de quanta grandeza o orbe estrangula em seus segredos. Todas as coisas íntimas suplanta. Penetro, agarro, ausculto, apreendo, invado, nos paroxismos da hiperestesia, o infinitésimo e o indeterminado. Transponho ousadamente o átomo rude e, transmudado em rutilância fria, encho o espaço com a minha plenitude. A TV Dedê, a TV da casa de vovó Dedé, apresenta Zé Soares, 11 e um tiquim de nada, um programa que conta histórias de vida com humor, poesia e descontração. Hoje nós estamos recebendo Cláudia Burramra Abreu Romero, professora titular da Universidade Federal do Ceará, com mestrado e doutorado em administração de empresas, com ênfase em marketing, na Fundação Getúlio Vargas, em São Paulo, pós-doutorado na Concordia University, em Montreal, no Canadá, escritora e palestrante. Seja bem-vinda, Cláudia. Obrigada, Zé Soares. Um prazer e uma honra muito grande estar aqui. Muito obrigado pela sua presença. E eu gostaria de começar esse nosso bate-papo perguntando qual é a origem do seu nome, Burramra. É uma origem que muito nos honra. Nós somos de origem libanesa. Meu avô materno é natural de Zarli, no Líbano, e veio para cá, imigrou para cá com a família e teve, né, minha mãe, Sofia Burramra. E do outro lado, Abreu, é do meu pai. Meu avô paterno imigrou de Portugal, teve meu pai, Edson Abreu, e Sofia e Edson se encontraram e deu esse tempero, né? O libanês muito ligado em trabalho, em negócio, e o português muito ligado na afetividade, na mesa farta. E é isso, nós somos esse tempero. Pois é, é isso que eu queria te perguntar, essa miscigenação de culturas tão diferentes, né? O que é que contribuiu para a formação da sua personalidade? Zé, essa é uma pergunta muito interessante. Eu só vim entender isso já adulta, né? Onde, assim, tem horas que eu sou muito libanesa. Então, sempre... Mas em que sentido? Em que sentido do empreendedorismo, do trabalhar, do querer obter resultados em tudo que faz, mas sempre com foco no ser humano, no indivíduo. Aí entra o lado português, sempre cuidando de a família ser bem cuidada, sempre atenção à qualidade de vida, nunca deixar que o trabalho, apesar de importante, de relevante, tome lugar da relação com os filhos, com os pais, com a família. Então, esse é o tempero, sabe? E eu e meus irmãos vivemos esses dois lados aí de personalidade. E você é cearense? Eu sou cearense. E como é que foi a tua infância aqui? Minha infância foi tão boa. A gente morava no centro da cidade de Fortaleza. E uma coisa engraçada, a gente morava na Major Facundo. E naquele tempo, a gente ia para a escola muito tarde, né? Então, eu já fui para a escola com 5 anos de idade. E eu fiz 2 anos em um só, da alfabetização, e o primeiro ano eu fiz um ano só. Mas aquilo, para mim, era um processo tão natural, e eu sempre gostei muito de estudar. E depois vieram nascendo meus irmãos, eu sou a mais velha, né? De 5 filhos. E aí eu fui treinando com eles para dar aula. Eu colocava tudo sentadinho assim e ia lá na aula de português, de matemática. Eu acho que eles são traumatizados até hoje, porque eu era uma professora braba, mas depois acalmei. Era isso que eu queria te perguntar, né? No tempo também que eu estudei, que eu era criança, a gente começava estudando tarde, né? Já com uma certa idade, né? 5 anos, 6 anos. Tinha um exame de admissão, isso, né? Que era a prova escrita e a prova oral. E as férias, interessante que as férias eram julho, o mês todo,
janeiro, fevereiro, só começava em março as aulas. E era cumprir todo o programa tudinho, né? Hoje é muito reduzido as coisas. Tem criança que já vai com 2 anos, 3 anos para colégio, né? É, a gente tem que socializar. Sabe uma coisa? Eu tenho uma filha e ela foi para a escola com 2 anos. Na verdade, eu atribuo isso também ao tamanho das famílias. Então, assim, dentro da minha casa, éramos 5. A última já foi mais temporã. Então, a gente, éramos 4 irmãos... E a rua era espaço de brincar, os vizinhos. Então, a gente tinha essa aquela... Essa liberdade, né? A liberdade. Hoje, as famílias são menores. Para a gente socializar os filhos criados em apartamento, a gente tem que colocar na escola. Na escola. Mais cedo, mais né? Mais cedo, é verdade. Então, eles acabam tendo na escola uma extensão da casa... Que nós tínhamos... quando éramos crianças, na rua. Exatamente. A gente tinha na rua. Hoje a gente vive uma vida muito em segurança. As crianças não podem sair, não podem ir para todo lugar. Então, a escola abraçou isso de uma forma muito interessante também, né? E para isso exige dos pais participar da escola, né? Não pode só largar a mão e tem que estar junto para entender o processo de socialização, né? E aí você estudou, fez o primeiro grau, que era... No meu tempo era ginásio e científico, né? Isso, eu estudei. E aí você estudou onde? Qual foi o colégio? Eu comecei no Educandário Mundo da Criança, uma escola que eu amava muito, no centro da cidade também. Depois eu fui para Imaculada Conceição. E aí fiquei... toda a minha história de segundo grau no Imaculada. Aí passei no vestibular, fiz serviço social na UES e administração na UFC. Então, eu tinha uma vida muito intensa. Eu achava divertido, pegava 5 ônibus por dia, ia para a faculdade de manhã, depois ia para outra de tarde, de noite ainda tinha aula de inglês, estudava no IBEU, no centro também. Mas no segundo semestre eu entendi que eu queria administração. Serviço social foi muito bom para resolver uma dúvida, mas eu me apaixonei por administração. E aí com 3 ou 4 semestres, eu tive a minha primeira aula de marketing. E eu me lembro o dia que eu entrei na sala e tinha um professor escrevendo marketing igual a foco no cliente. Eu falei, é aqui, porque a área de administração, ela é muito, muito ampla, né? Tem finanças, tem produção, tem, né, recursos humanos, mas quando eu vi que tinha tudo a ver com comércio, e eu vindo de família de comerciantes, eu disse, pronto, é aqui que eu vou... É aqui que eu vou me instalar, é, né? É aqui que eu vou ficar. E por que foi que... E assim, você escolheu o marketing e... Por que você enveredou também pelo magistério? Pois é, a minha paixão por ensinar desde criança. Desde criança. Eu trabalhei com meu pai muito tempo. Meu pai tinha padaria, panificadora Primor, na Floriano Peixoto. A gente morava na Major Facundo e na paralela era a padaria do meu pai. E eu gostava desse movimento de balcão, eu gostava de lidar com clientes, mas... Muito cedo eu comecei a dar aula, né? E logo que eu terminei a faculdade, eu já prestei concurso para a UFC e entrei. Antes, aliás, vale dizer, eu me formei e dei aula 1 ano na Unifor. E aí depois abri o concurso na UFC, eu fiz. E quando eu passei, assim, aquela paixão por estudar, tanto no tempo de dar aula na Unifor como na UFC, só aflorou mais ainda. E aí depois... E desde quando você dá aula? Ah, desde 1900... Eu me formei em 80... Eu me formei em 85, dei aula na Unifor em 86 até 87. 87 entrei na UFC. Fiz agora 36 anos de universidade. É, eu também fui professor. A minha história é parecida com a tua, porque eu também, como sou mais velho, eu comecei ensinando os meus irmãos e despertou aquele interesse pelo ensino, né? Isso, eu passei mais de 30 anos dando aula, né? Dei aula no Colégio Militar, no Colégio Cearense, né? E é uma paixão muito grande, né? Que bacana. O magistério. Você dava aula de quê? Matemática. Matemática, que bacana.
sempre gostei, e é interessante a gente encontrar com os alunos, né? É, e tem muita história interessante, você também deve ter, né, do tempo de que ainda é professor ainda, uhum. E eu também tenho muita história de professor, me lembro, agora me ocorreu, os encontros de pais e mestres, né? Ah, sim. Que, bimestrais, né, que vinham as mães, os pais falar com a gente e tal. Eu me lembro de uma vez que eu estava lá no colégio, aí chegou uma mãe e disse: professor, eu sou mãe da fulano de tal, era meu aluno. Aí eu me lembrava dele, né? Meu filho, professor, dá muita alteração, tira nota baixa, está em recuperação em 5 matérias, gazeia a aula, chega atrasado. Aí ela olhou para mim e disse assim: professor, o que é que eu faço para o meu filho estudar? Eu disse: minha senhora, se eu soubesse, eu fazia o meu estudar, porque ele tá parecido com o seu. Mas muita coisa interessante, né, quando a gente encontra os alunos, né? Sabe, Zé, eu tenho tanta paixão por essa profissão e pelos meus alunos que eu desenvolvi, desde 2016, um projeto de extensão da Universidade Federal, que é um canal no YouTube chamado Experiências Inspiradoras, para buscar ex-alunos que tenham histórias bonitas para contar. Eu achei muito bacana isso aqui, porque eu já assisti esse seu podcast, né, esse seu bate-papo com os alunos. Achei legal, porque é em frente à reitoria, né, ao ar livre, né, os passarinhos cantando. Achei aquilo ali bonito demais, bacana demais. Nós exploramos muitos espaços. Começamos na biblioteca, depois fomos para a sala de aula, depois fomos para áreas externas da FEAC, que é a Faculdade de Economia e Administração, Atuária e Contabilidade, que é o centro onde eu dou aula, e depois nós fomos para a reitoria, porque na época eu estava como coordenadora de comunicação e marketing da UFC, e era mais fácil, porque o projeto precisa do apoio da UFC-TV. E a UFC-TV funciona na reitoria. Então, era muito mais viável a gente usar aquele espaço da reitoria. E, mais recentemente, a gente está dentro do Salão Dourado, porque a acústica é melhor. Então, assim, eu tenho histórias de ex-alunos. É muito bacana isso aí, né? Você resgatar aqueles alunos que hoje estão fazendo grande sucesso, né, no empreendedor. Sim, acho muito bonito isso aí. Hoje nós temos grandes empresas que já estão no Brasil, como a Sampaolo, por exemplo, a sorveteria Sampaolo, é de um ex-aluno nosso, do Renan Aguiar, a Cookmania, do Érico Zanon, tem a Delfos, que é do Guilherme Studart, que trabalha com energia renovável. Então, assim, são a Snackout, que são produtos para, né, que, sem lactose, e vende em supermercado, em vários pontos de venda. Então, são alunos que usaram o aprendizado para desenvolver negócios. E eu vejo esse projeto como uma prestação de conta, porque a gente forma essas pessoas com recurso público. Isso. Então, isso é uma forma de dizer para a sociedade: olha, que aquele recurso foi bem empregado e que está tendo retorno. Exatamente. Olha o que estamos fazendo com o dinheiro que recebemos de vocês, da sociedade, para a formação de alunos, hoje ex-alunos, perdão. E você fez o mestrado e o doutorado em São Paulo. Isso. Eu queria que você falasse um pouco dessa sua adaptação lá em São Paulo, que ir para uma terra estranha estudar, fazer o mestrado, o doutorado. Como é que foi essa tua adaptação? Zé, eu sempre gostei muito de viajar, né? E é uma coisa que eu digo muito para os meus alunos: vive bem quem tem adaptabilidade. Então, assim, quando eu fui para São Paulo, eu descobri que existia a oferta desse curso na Fundação Getúlio Vargas por um cartaz pregado no flanelógrafo da UES. E meu querido amigo professor Chico Correia estava lá e me viu muito interessado, e ele disse: se você quiser, eu lhe ajudo a chegar na GV. Naquele tempo, a gente ainda usava
correio. Quando a gente fala aquele tempo, não é tão longe. É que o desenvolvimento tecnológico foi muito rápido. Né? Então, eu fiz, prestei concurso, fui para a GV de São Paulo, fiz o mestrado em administração. Estava terminando o mestrado, eu vi a chamada para o doutorado. Como eu já estava estabelecida lá, apartamento e tudo... Aproveitou o embalo. Já aproveitei o embalo, terminei o mestrado, defendi a dissertação sob a orientação da professora Polly Lerner Hamburger, hoje falecida, infelizmente, uma das fundadoras da Fundação Getúlio Vargas, da GV de São Paulo, da EAESP, como a gente chama. E no doutorado eu fui orientada pelo professor Juraci Parente, que é... ainda hoje, assim, uma referência no marketing de varejo. E qual foi a tua tese lá? A minha tese, na época, não se falava em marketing digital, mas existia um programa chamado Shop Tour, que era um programa de propaganda. Certo. E ele vendia produtos na televisão via telefone. Olha aí o digital já surgindo, isso, né? E ele fazia, como era muito caro divulgar na televisão, ele pegava o espaço da madrugada. E as pessoas se sentavam para assistir propaganda. É como você entrar hoje num site para buscar informações de um produto. E isso mudava totalmente a teoria mercadológica, porque a teoria mercadológica dizia que existe um modelo chamado AIDA, que é um modelo da década de 60, do Strong. Ele dizia o seguinte: primeiro você tem que chamar a atenção do cliente, depois você tem que despertar o interesse, depois o desejo de obtenção do produto, depois a ação de compra, AIDA. Como o cliente já se sentava interessado em ver propaganda, eu percebi aí uma mudança no modelo. Então, não começava com despertar da atenção, mas do interesse. E aí o modelo virou IADA, que foi isso que eu fiz na minha dissertação de mestrado. Durante a defesa do mestrado, o professor Paulo Goldsmith, que estava na banca, ele disse: muito interessante essa avaliação do lado de quem vende. Mas como é que o consumidor vê esse modelo? E aí era o lado de quem compra, né? Isso. E eu disse: fica para o meu doutorado. E eu disse brincando, né? E, na verdade, acabou que virou a minha tese de doutorado, a análise desse novo modelo que já acenava para o marketing digital, há 30 anos atrás, analisando o lado do fornecedor e o lado do consumidor. E que outra coisa boa você encontrou lá em São Paulo? Ah, eu encontrei meu marido, né? Meu marido, mas é uma história interessante também, porque eu passei 5 anos em São Paulo, vim embora, certo, né? E já estava aqui, já tinha reassumido a universidade, porque esses 5 anos eu já era professora da UFC e tive liberação para fazer meu pós-doutorado, meu mestrado e meu doutorado. Pós-doutorado foi depois. E aí eu voltei a São Paulo. 10 anos depois, eu ia sempre, constantemente, para participar de bancas de doutorado, de mestrado. Naquele tempo, não se fazia tanto banca online como se faz hoje, né? Isso. E a gente era bom. Era presencial, né? Era tão bom, né? A gente tinha que ir, viajava, interagia com quem estava defendendo os trabalhos, interagia com as bancas. E numa dessas idas, eu fui para uma banca de doutorado na Fundação Getúlio Vargas, da professora Zila Bendite, uma querida amiga, professora da GV, e eu fui com a minha mãe. E eu disse para a minha mãe: vamos, a gente aproveita e passa o fim de semana em São Paulo. E aí, nesse fim de semana, eu fui para o teatro com a minha mãe e conheci meu marido. E aí ele veio para cá e estamos então, 20 hoje... anos, 22 anos casados. Isso, é interessante, eu estava até comentando, né? Que coisa romântica, né? Conhecer o marido num teatro, né? Assim, numa ópera, né? E eu
quero dar meu depoimento aqui, como é que eu conheci a minha mulher, né? Eu conheci a minha mulher dentro do ônibus Mudubim Siqueira. Já pensou? Lotado o ônibus. Calor desgraçado, né? Você vê a diferença das coisas, né? E, nós, e ainda estamos hoje, 48 anos e que nós estamos... E como foi que começou a conversa no ônibus? Rapaz, não começou, porque assim, eu a vi, mas eu sempre tive complexo de ser muito feio, sabe? Só para você ter uma ideia, hoje a minha filha pega uns retratos meus, quando eu era novo, e diz assim, mãe, como é que a senhora casou com o pai? O pai é muito feio. Digo, minha filha, de graças a Deus, senão você não tinha nem nascido, né? E a minha mulher é muito bonita, né? E eu a conheci primeiro, assim, de vista, né? Dentro do ônibus. E depois, algum tempo depois, eu fui apresentado a ela por uma amiga em comum, né? E ela... A gente ia para um filme, assistir uma matinê no Diogo, ó. E não deu certo o cinema, porque tinha que, naquele tempo, tinha que ir para o cinema, você não podia ir só com a namorada, né? Tinha que ir um irmão, a família, uma irmã, a família toda tinha reunida, que né? Da família. E essa amiga convidou para que eu fosse com a minha mulher, porque ela queria ir com o namorado, e a mãe só deixava se eu fosse. E aí eu ia comprar, assim, quebrar o galho lá da menina, né? Lá, da nossa amiga. E a mãe não deixou, e a minha mulher chamou para que eu fosse na casa dela, para a gente conversar, porque se ela não tivesse chamado aí, tinha acabado aí mesmo, porque eu não tinha coragem, mas tímido olha... demais. E aí nós começamos a namorar, né? No dia 27 de março de 1976. Olha. Então agora fez 48 anos que nós ainda estamos namorando. Que coisa linda! Está vendo? É. Deus, quando junta as pessoas, não escolhe lugar. Junta até dentro do ônibus, né? Não escolhe, né, lugar. Agora, uma coisa bacana que você perguntou, o que é que eu encontrei em São Paulo? Ah. Não foi fácil, assim, o primeiro ano em São Paulo, como eu sou de uma família muito grande, e eu ficava muito sozinha nos fins de semana, e não tinha internet, não tinha, né, Wi-Fi para a gente estar falando por WhatsApp, era telefone, telefone era caro, né? Isso. E nos fins de semana, eu ficava olhando os apartamentos com as luzes acesas e eu ficava imaginando as famílias lá dentro. E eu desejava muito ter uma família em São Paulo. E, de vez em quando eu estava com muita saudade de família, eu ia para a casa de uma amiga nossa, que já era casada, minha colega da GV, professora Maria Tereza Saraiva de Souza, que eu amo de paixão. O marido dela também chama Mauro, por uma feliz coincidência. E a filha dela foi nossa madrinha de casamento, nossa dama de casamento. E a Tereza me trazia, a casa da Tereza e do Mauro, me trazia esse sentido de família. Tudo bem, vim-me embora, conheci o Mauro alguns anos depois, e quando eu voltei a São Paulo, já namorando o Mauro, a coisa mais linda que eu ganhei foi uma família. A família do meu marido, meu sogro, seu Francisco Romero, seu Chico, que faleceu recentemente esse ano, infelizmente, dona Nena, a mãe dele, os irmãos, minhas cunhadas, meus cunhados, meus sobrinhos afins. Então, dois filhos do Mauro, que moram em São Paulo. Então, eu ganhei uma família muito grande em São Paulo. Essa família que você pensava, né? Você vê como o pensamento positivo é importante, né? É demais. Eu desejei tanto essa família. Então, ir para São Paulo começou a ganhar outra perspectiva, outros valores. Então, assim, foi São Paulo. Eu amo São Paulo. Eu vivia dizendo para o meu marido que, se ele quisesse, eu ia morar lá. Mas ele disse que nem pensar, que ele ama Fortaleza. Então, tá bom. Aqui tá bom demais, porque tem minha família aqui. E se, né, só lembrar aqui para os nossos telespectadores que o Mauro já esteve aqui, já bateu um papo com a gente, uma pessoa maravilhosa. É. E um grande abraço aí para o Mauro. Obrigada. E eu queria agora que você falasse do marketing, por exemplo, antes da era digital e o da agora. Qual a diferença? Porque eu acho que você viveu essas duas realidades, né? Sim, sim. Olha, eu vejo o marketing digital, o marketing é o mesmo. Vamos começar por aí. Ou seja, princípios de quê? Eu tenho algo a oferecer que deve ser valor para quem vai receber. No caso, o meu cliente. Seja um cliente pessoa física, seja um cliente pessoa jurídica. O que acontece é que o digital aumentou o
espaço de operação das empresas. Antes, uma pequena lojinha da esquina aqui do bairro vendia para a vizinhança do bairro. Era muito restrito, né? Era muito restrito. O máximo que ele podia era mandar entregar de bicicleta. O que que o marketing digital trouxe? O marketing digital é uma ferramenta para se fazer um marketing ampliado. Essa mesma lojinha... Pode vender para o mundo todo. Pode vender para o mundo todo. Porque ela pode anunciar nas redes sociais, ela pode se comunicar com o cliente dela pelas redes sociais. Então, vieram instrumentos que aumentaram a condição de ambientação da sua atuação como empresa, a relação com o cliente se tornou mais próxima, mais assertiva, com respostas mais imediatas e mais mensuráveis. E o que eu acho mais importante, o digital é muito democrático, porque antigamente se comunicar com o mercado era caro. Eu tinha que contratar uma agência, eu tinha que contratar uma produção de vídeo caríssima. Hoje, qualquer pessoa com um celular posta no YouTube, no Instagram, e ele tem acesso ao mundo, a sua comunicação tem acesso ao mundo. Então, são ferramentas que dão mais amplitude, mais visibilidade, mais, né? Visibilidade, mais acessibilidade. Interessante que naquele tempo era rádio, né, que fazia propaganda, e a televisão, que era caríssimo, né, que só aquelas grandes empresas que tinham condições de fazer isso aí. O resto era no boca a boca, né, nos bairros. Outdoor, né? Revista, que era mais caro ainda, para você divulgar seu produto dentro de uma revista era muito caro, porque tinha uma produção de gráfica. Hoje, com o meio digital, você tem acesso a tudo. Agora, ficou uma ressalva, a gente tem que fazer. Por outro lado, o consumidor se tornou mais exigente e protagonista do processo. Então, antigamente, quando eu anunciava algo, até que o consumidor percebesse que aquilo não era tão bom quanto estava sendo anunciado, aquilo demorava tempo. Então, eu já estava anunciando outra coisa e o consumidor ainda estava indo atrás de um PROCON. Hoje, na hora, ele entra e faz o seu comentário e interage, e ele tem um poder de divulgação maior. Então, ao mesmo tempo em que o digital trouxe mais acesso, ele trouxe mais responsabilidade. É porque hoje, quando você vai comprar um produto, você acessa lá, aí já vê as observações dos clientes. Tudo. Se aquele produto é realmente interessante, se tem qualidade e tudo. Tudo. Né? Você entra num Reclame Aqui, você já tem toda a informação do vendedor, se ele entrega no prazo, se o preço está justo, se a forma do pós-venda é como eles dizem. E aí a responsabilidade é muito maior. Interessante, Cláudia, que com toda essa tecnologia, mas a gente ainda vê os galegos, né? Aquele de porta em porta, né? Vendendo. Sim. Nos bairros aí, pelo menos lá no meu bairro lá. Sim. Sempre a gente vê os galegos com aquelas promissoriazinhas. Sim, tem a própria, grandes empresas como a Natura, né? A Natura, que tem aí, né, lojas já físicas, a Natura não abre mão de venda pela sua revistinha, né? Isso. Que eles chamam de vitrine imóvel. Ela vende online, ela vende físico, mas ela vende com a revendedora Avon, ou Natura, que a Natura comprou a Avon, né? Tanto faz uma como a outra, mas são duas personalidades diferentes, mas as revistinhas estão aí. Interessante, Cláudia. Eu não sei se você assistiu o filme De Porta em Porta. Já Sim, assistiu? Que muito filme bom. Maravilhoso, né? É. Eu até recomendo aqui os telespectadores que assistam, que é um filme muito bacana, né? É, muito bacana. Sobre isso aí. E eu queria agora, porque a gente falando em propaganda antiga, né? E a da agora, eu me lembrei de uma propaganda que eu não esqueço, quando eu era criança, que eu acho que eu trouxe aqui para a gente colocar. Por favor, Juan, você podia colocar? Isso aí eu era criança. Mas
essa propaganda, Cláudia, me marcou, né? Porque eu era criança, eu ficava esperando a propaganda, porque eu gostava demais, né? Década de 60 isso aí, né? É, você, tu podia passar outra aí, essa, ou, Juan? Eu posso comentar? Ah, só um minutinho antes aí, Juan, eu posso por favor. Só fazer um pequeno certo. Comentário? Essa propaganda, ela é muito significativa. Por quê? Porque fósforo é um produto que você não pode testar. Ah, interessante isso. Então, aí. Por que que eles usam, na década de 60, o serviço militar ou o exército tinha, né, essa visão da credibilidade, do que é correto, essa visão que o as Forças Armadas, de uma maneira geral, têm essa imagem, né, do que é crível, do que é confiável. E isso aí é para dizer, não precisa para testar, porque na hora que você testar, você queimou o fósforo. Mas você tem que confiar na qualidade. Na hora que você precisar, ele vai... Ele não vai falhar. Na hora que você precisar, ele não vai falhar. Interessante essa tua observação aí. É muito, muito pertinente, muito bacana. Bacana, legal, gostei. Podia passar outra aí, Juan, por favor? Alfa Romeo, design, Mercedes, conforto, Volvo, segurança, BMW, esportividade. Audi, um carro completo. É muito bem bolado, né? Cada argolazinha dessa aí, ele pega um carro... Diz a qualidade daquele carro e, quando você junta todo, dá o áudio, né? Que... Esse é um tipo da propaganda, ela tem dois aspectos. Primeiro, ela trabalha posicionamento de mercado. Porque uma das coisas que a gente reforça muito no marketing é que existe uma concorrência muito feroz. O consumidor hoje em dia não é tão fiel como era quando existiam poucas opções de oferta. Então, o consumidor quer testar. Então, aquele que oferecer a melhor oferta, e não é só preço. É qualidade. É qualidade, é isso, é posicionamento. Então, eu tenho aquele... Eu estou procurando esportividade, essa é a marca que fala de esportividade. Eu estou procurando segurança, essa é a marca que fala de segurança. Agora, é uma coisa interessante que você vê muitas marcas comparadas, né? Isso é uma coisa que é um pouco perigosa de fazer hoje em dia, quando você compara marcas distintas, né? Assim, de forma tão evidente. Porque se uma delas se sentir ofendida, ela pode pedir para tirar a propaganda do ar. É. Mas você vê que é uma propaganda que não ofende. Quando ela não é ofensiva, não tem problema. É porque ela está, né, dando a qualidade que cada um carro tem, né? Ele não. Aí tá, ele diz, junta tudo, tudo isso e vira Audi. Né? Muito criativa. Muito, muito criativo isso aí, né? É, muito criativo. Juan, tu podia passar as fotos, por favor, Juan? Pronto, isso aí é o... Ah, esse é o Experiências Inspiradoras. Inspiradoras, né? Que você está em frente aí à reitoria. Estou entrevistando a Raquel Freitas, é uma ex-aluna do curso de Ciências Atuariais. Certo. Muito bacana essa entrevista. E aqui no back-office está o pessoal da UFC-TV, que tem todo esse enquadramento muito bom aí. E é muito bacana porque, nesse caso aí do ar livre, eu ouvi uns pássaros... cantando, né? Fica uma coisa bem natureza, né? Sim, muito legal. É lindo. E é uma conversa bem descontraída mesmo, tem muita história boa. Eles se emocionam, eu me emociono com eles. É muito bacana. Podia passar outra aí, Juan, por favor? E aí? Olha, que linda. Essa é a foto do meu casamento, né? Pronto, aí diga aí a... Isso está parecendo arquivo confidencial, né? Então, aqui, meu marido, né, com quem eu estava casando, Mauro. Esse é o Mauro Romero. Do meu lado esquerdo ali, meu pai, Edson Abreu, falecido, né, infelizmente também. Um homem assim, íntegro, maravilhoso, que eu amo de paixão. Minha mãe, Sofia,
continua desse jeito, linda, adora shopping, é o nosso exemplo, uma mulher super firme. E aí, indo daqui para lá, esse é o meu... Eu sou a mais velha, esse é o meu irmão, Francisco Edson, doutor Edson Burramara, é médico, um infectologista espetacular, pai de 4 filhos, já é avô, eu sou tia-avó já. E essa, aí, essa aqui é a última, é a Karine, é a minha irmã mais nova. Eu vou nessa ordem, assim, depois do Francisco Edson, lá na ponta tem o Fernando Edson, esse também é empresário, tem uma empresa de redes de proteção. Do lado dele, logo imediatamente depois, é a Cristiane, professora também, foi professora da Unifor 20 e tantos anos, e hoje é coordenadora de curso na Secretaria de Saúde do Estado do Ceará. E essa é a Karine. Karine é a mais nova, 14 anos mais velha do que eu, e ela hoje é gestora comercial do supermercado Pinheiro. Bacana. Então, todos foram para a área da gestão e esse aqui para a área da medicina. E na minha família não tem nenhum médico. Meu pai era comerciante, panificador, minha mãe também, sempre teve ateliê de moda, de costura. Mas meu irmão, desde que nasceu, ele fala que quer ser médico. E aí, é bacana, né? Hoje é uma pessoa assim, muito amada, muito querida, e para todo mundo que precisa, liga para ele. Doutor, estou gripado. Doutor, estou com dor no pé. Mas é isso, é uma família muito amada, muito querida. Fico feliz de homenageá-los aqui. Está ótimo. Eu queria pedir licença a ti para ler aqui os nossos patrocinadores. Fica à vontade. Não sei se esse marketing que eu vou fazer aqui bom. É correto. É, né? Muito correto. O programa Zé Soares, 11 e um tiquim de nada, tem um patrocínio do curso de como tomar uma decisão. Se correr, o bicho pega, se ficar, o bicho come. Do salão de beleza, cão chupando manga. E do curso de conciliação, nem eu, nem tu. Esse aí eu não sei se é bom. Esse marketing é bom, é criativo. Bom, né? Cláudio, agora eu queria que você falasse sobre esses livros que você trouxe aí, que você é palestrante, né? Queria que você falasse um pouco das suas palestras e dos livros que você trouxe aqui para nós. Tá bom. Como o convite foi para falar da vida da gente, isso, eu achei muito bacana isso, né? Eu trouxe aqui 4 momentos que são muito relevantes para mim, né? Pois não. O primeiro é esse livro, Gestão de Marketing no Varejo, que foi publicado pela editora Atlas. Hoje a editora Atlas já foi comprada. Ele tem uma versão em inglês também, está disponível na Amazon. E foi um livro onde eu quis colocar as minhas experiências como consumidora e o meu olhar como especialista na área de marketing. Tá? Ok. Em seguida, eu recebi um convite, porque a gente sabe que o professor Philip Kotler é uma referência, né, em marketing no Brasil e no mundo. E o Kotler, em 2022... finalzinho de 2022, 2023, ele lançou esse livro, Administração de Marketing. E o Kotler tem uma característica interessante, que onde ele vai, ele pega cases do país. E eu tive a honra de receber da editora Prentice Hall, que estava representada aqui pela USP, o convite para contar a história de uma empresa local que merecesse estar no livro do Kotler. E aí eu contei a história dos Mercadinhos São Luís, né? Ah, que são uma empresa genuinamente cearense, linda, que muito nos orgulha, né?
E aí o título é Supermercadinho São Luís, é mercadinho, mas é super, mas é mercadinho. Bacana. Então, esse é um case que está dentro desse livro do Kotler e que eu escrevi, o Neto, Severino Neto, né, do grupo São Luís. Foram horas de entrevista, ele me contando a história do seu João Melo e depois como se transformou nessa empresa grandiosa que é hoje. E está no capítulo 18, que é no capítulo que conta sobre varejo. Então, como eles têm muitos tipos de varejo, desde o varejo de supermercado a lojas menores, a, já hoje o grande São Luís atacado. Então, está tudo contado nesse estudo de caso aqui. Nessa mesma linha de livros do Kotler que vem para o Brasil, esse livro aqui sobre marketing social traz também um case que aqui eu escrevi com a minha querida amiga, ex-aluna, Sofia Ferraz. Esse aqui é um artigo que foi gerado do meu artigo de pós-doutorado. Pós-doutorado eu fiz 2012-2013 no Canadá e gerou um artigo muito interessante sobre responsabilidade ambiental. E esse é um livro que trata de responsabilidade socioambiental e dentro do livro do Kotler também tem esse artigo que fala sobre a mudança de comportamento dos brasileiros que migram para o Canadá. Então, lá eles se tornam extremamente responsáveis ambientalmente. Por quê? Porque o Estado exige, porque a cidade exige, porque os vizinhos exigem. Então, mostrando que a gente está disposto a aprender qualquer coisa desde que sejamos ensinados, né? Bom, e para concluir, eu trouxe esse livro que eu lancei ano passado. Aqui, Zé Soares, é uma coletânea de artigos escritos com alunos da Universidade Federal do Ceará, com alunos de graduação, mestrado e doutorado. E eu resolvi juntar essa coletânea de artigos para ensinar a escrever artigo científico. Não é um livro de metodologia. Como o nome diz, é um livro de experiências, exemplos e recomendações para a produção de artigos científicos. Então, antes de cada artigo, eu conto como nasceu a ideia, eu conto como a gente escreveu e como acabou publicando, porque todos eles já foram publicados em revistas nacionais ou internacionais. E o mais legal, esse livro é gratuito, ele foi produzido, publicado pela imprensa universitária, editora da UFC. E como hoje, é que as pessoas podem ter acesso? Acesso livre pelo link. Eu posso lhe passar o link e na descrição deste vídeo as pessoas vão conseguir acessar, ou só coloca no Google, Cláudia Burrâmara, experiências, exemplos e recomendações, ou Cláudia Burrâmara, livro, artigos científicos, e você baixa o PDF desse livro integralmente. Bacana isso aí, né? Agora, Cláudia, por favor, gostaria de, aproveitando essa oportunidade aqui, desses livros aí, eu gostaria que você desse a sua impressão sobre a casa de vovó Dedé, que você fez aqui um tour, né, com a Roberta, com a Nádia. Então, eu gostaria que você desse sua impressão sobre a casa. Olha, isso tem tudo a ver com esse livro, né? Mas que é o marketing social. Ah, porque então vamos fazer aí uma correlação, né? Isso tem tudo a ver. O que é o marketing social, né? É aquilo que faz com que a sua imagem de empresa, de organização, seja ligado à sociedade, a respeito pelo bem-estar social. E tem muitas formas de fazer isso. Você pode fazer isso, inclusive, ajudando uma casa como essa aqui, colaborando, juntando a sua marca de empresa a uma marca de trabalho social. Zé, eu fiquei encantada. Eu não tinha ideia
Primeiro, eu não sabia que existia. Eu desculpa a ignorância. Eu fiquei conhecendo quando o Mauro veio para cá. E o Mauro me falou tão bem da casa que, quando eu cheguei aqui, eu fiquei impressionada pela beleza, pela grandeza, pela entrega dos professores. Eu assisti aula de piano, assisti aula de violino, assisti balé. Eu fiquei encantada. Foi lá na gastronomia também? Fui na gastronomia. Nos deram uns biscoitinhos maravilhosos para provar. Então, assim, isso é marketing social. Qualquer empresa que esteja ligada a um projeto social como esse traz para a sua marca um valor maior que nenhuma propaganda é capaz de trazer. É verdade. Muito bacana, né? Isso aí, que bom que se divulgasse mais, né? Porque tem muitas pessoas que não conhecem que aqui não a Casa de Vovó Dedé. É. Né? Eu estou, assim, encantada. E eu confesso para você que, a partir de agora, eu serei uma divulgadora, inclusive para os meus alunos, para os... É importante isso aí, você divulgar também lá na universidade a Casa de Vovó Dedé, para que as pessoas venham conhecer. É muito encantador. É um trabalho, assim, um trabalho social. O trabalho em si, do fazer como voluntário ou do estar como profissional, já é grandioso. E para as empresas que querem usar isso como marketing social, é ainda mais encantador como uma forma de marketing. Afinal, nós estamos trabalhando com a sociedade, né? Isso. O respeito ao meio ambiente, o respeito ao social. A sustentabilidade, a né? A sustentabilidade. Falando em propaganda, eu me lembrei, como eu te falei, eu sou professor de matemática, né? Fui professor de matemática há mais de 30 anos, mas eu gosto muito da poesia, principalmente da poesia de cordel, dos repentistas lá do interior, dos cantadores, né? Que a grande maioria, pelo menos esses mais antigos, eram semi-analfabetos, muitos deles até analfabetos. Agora, os cantadores atuais são formados e tal, mas antigamente eram cantadores que não tinham... eram semi-analfabetos, como eu falei. E aí eu me lembrei de um cantador que estava numa cantoria, fazendo uns versos, tudinho, aí chegou uma pessoa lá e alguém cochichou no ouvido do cantador e disse: rapaz, esse homem que chegou aí é dono de uma fábrica de bicicleta. Tem dinheiro aqui na cidade, o homem tem mais dinheiro aqui. Aí o cantador começou a elogiar a bicicleta, elogiar o homem e tal, tudo para ver se recebia alguma gratificação e tal. Aí, depois de uma meia hora só elogiando a bicicleta e o homem, o sujeito saiu e deixou lá R$2, né? Aí, quando foi saindo, aí o cantador não gostou, né, do valor. Aí disse assim: bicicleta é o transporte mais ruim que apareceu. Quando chega na descida, dá prazer ao dono seu. Quando chega na subida, desmancha o prazer que deu. Eu acho interessante, vou repetir, porque ele faz os versos na hora, né? Expondo o sentimento, isso, né? Isso. E outro, aproveitando só o ensejo, tem um cantador muito, muito bom, chamado Pinto Monteiro, que era genial, né? E cantando com outro cantador chamado João Furiba, né? Era apelido, era Furiba, João Furiba. E nos versos, o Pinto Monteiro colocou uma bodega, né, uma mercearia, e a mercearia faliu, quebrou, né? E aí, quando ele foi fazer essa cantoria, essa peleja, essa disputa com o João Furiba perguntou em versos por que a mercearia tinha falido, tinha quebrado. Aí o Pinto fez o seguinte verso: negociar sem ganhar não há cristão que suporte, por isso eu resolvi andar em busca da sorte e viajar com você para o Rio Grande do Norte, fazendo cantoria e tudo. Aí o João Furiba deu uma de... né, disse assim: se você quiser ter sorte na sua mercearia, coloque uma etiqueta em cada mercadoria, que aí vai aumentar a sua freguesia. Aí o Pinto deu o tiro de misericórdia, disse assim: em qualquer mercadoria, um rato vendo o teu nome, ainda mesmo ele vindo com 15 dias de fome, olha o pão, mija no queijo, passa por cima e não come. Você... Eu acho interessante. Essa foi, né? Eu acho interessante porque esses são feitos
na hora, né? É. Tem gente que tem essa vocação. Esse dom, né? Esse dom. Agora, se você me permite fazer mais dois comentários sobre a casa da avó Dedé, que me ocorreu. Primeiro, isso aqui é uma prova de que a gente não pode nem precisa esperar pelo Estado para fazer as coisas acontecerem, né? Porque quando você tem pessoas de boa vontade, empresários, né, indivíduos, CNPJs ou CPFs que querem fazer acontecer, o Estado pode entrar como apoio, mas a iniciativa pode começar por cada um. E outra coisa, a empresa que investe numa coisa assim está criando o mercado consumidor de amanhã. Uma instituição como essa, que forma crianças e adolescentes na música, na arte, está formando cidadãos que amanhã serão, né, profissionais que essas empresas irão empregar, para quem essas empresas irão vender. Então, quando você faz um trabalho desse hoje, você está construindo o seu amanhã. Esse já tem a casa de vovó Dedé, tem 30 anos. 30 anos. E já formou mais de 30 mil jovens. Pois é. Eu já ouvi histórias lindas de gente que depois virou musicista e foi para a França e voltou para dar um concerto aqui. Fiquei encantada. Cláudia, o nosso tempo, infelizmente, terminou, mas eu sei que a gente tem ainda muita conversa, né, para a gente desenvolver. E, mais uma vez, eu queria te agradecer, porque eu sei que você é muito ocupada, chegou de São Paulo, né? Chegou ontem, né, de São Paulo. Foi, anteontem. E eu queria, mais uma vez, te agradecer por essa sua vinda aqui e pelo nosso bate-papo. Obrigada. E mandar um grande abraço para o Mauro. Para o Mauro, claro, eu vou dar esse abraço, pode ficar tranquila. Certo. Eu que agradeço, Zé, eu quero parabenizar também por essa iniciativa, porque é uma forma da gente divulgar a casa, né? E é uma forma de falar um pouco da nossa trajetória. Quem sabe a gente inspira aí, né, quem está nos assistindo. E foi um prazer muito grande conversar com você. Obrigada e parabéns pelo seu projeto. Muito obrigado. Queria agradecer aos nossos telespectadores e dizer que na próxima semana nós estaremos aqui novamente com mais uma entrevista, com mais um bate-papo. Muito obrigado. Obrigada.